Puxa o vídeo. Puxei. E aí, tropa, tá começando aqui mais um vídeo do canal da House, entendeu? Hoje vai ser o show do Dieguinho. E viemos comprar bombas aqui, como vocês podem ver. Já vou começar os estragos. Nossa! Caralho! Não pode estourar aqui dentro. Por quê? Porque vai cair. E aqui tem um monte de bomba, né, amigão? Oh, meu Deus do céu, isso. Um só? É. E. Um só? É, um só. Vai chegar os meninos, vai chegar amanhã, cara. Pode chegar. Pode fazer. Alô, Diego. Eu vou comprar, Diego. 15 segundos. Diego, é 15 segundos. Isso aqui é 30, não tem como fazer 14. Que droga. Tentei ganhar na pechinchada, não deu. Eu quero que se fosse 15, eu ia parar de comprar. Vou comprar umas bombas aqui. Você quer daquela pistola? Pega umas caixinhas dessa aqui, moço. É 3 reais. Pode pegar mais duas. Amor, essa daqui é o quê? Só pra fazer barulho? É igual isso aqui, moço. Só pra fazer fogo, você acredita? Você vai comprar isso aqui pra ficar atacando o pé dos outros? Não, você. Nossa. Errou comigo, é bomba. Entendeu, malandro? Pega pra pegar mais uma, moço. Deixa eu ver agora. Peraí, pega uma da... Qual é a mais forte? Pega a da forte aí. Oh, você tem aquelas. Você tem daquelas que solta. Peraí, você tá atrapalhando conversar com a mulher aqui. Ah, desculpa aí, mano. Tá fugindo da fome já. Aquele fogo assim, ó, é igual fogos, mas pequeno. Fogo? Você filma aqui. Vou explicar ela. Faz assim, ó. Ele vai estar dali e vou estar de cá. Ele não vai apontar o outro e vai ficar tchum, tchum, tchum. Ah, tipo, parece do Harry Potter lá, né? Nessa avenida, olha como tá a avenida, vamos parar ela. Quanto que é uma dessa, moça? É quantos segundos essa? Quanto? 20 segundos? Não, 20 tiros. 20 tiros? Tá, me dá mais 30 dessa. 30. É louco. Conteúdão top hoje? Chama. Nossa, vai filmar só, amor. Ah. Que isso, é muito, muito perigoso. O que você quer, amor? Olha a granada. Deixa eu ver essa granada aqui, moço. Na hora de receber, eu que ganho. Ah, então, eu sou puro também, né? Mas isso aí é o quê? Sai. Papel picado, aquele que eu estourei da outra vez, né? Papel picado, estoura um monte. Pode ser. Mas aí vocês são ligam onde? Peraí, deixa eu fazer um teste aqui. Ah, eu contei, tem, viado. Contei, tem, tem. Tem, cadê? Você sabe montar essa parada aí? Sei, caralho. Tá falando disso, cortei. Oxi, ouve, né? Vê quanto que deu tudo aí, moço. R$1.000. Barato, hein? R$1.000? Com desconto vai ficar R$1. Esse aqui? Esse aqui não precisa, não, né? Do quê? Não,
Isso aí é o fogo. Não, você vai levar esse. É o papel. Não, não, aquele é o fogo, o outro é o papel. Sabe, você quer estourar na mão? É. Só que aquele ali é maior, né? Só estoura mais o papel, entendeu? O Juninho ficou bravo da última vez que eu soltei isso daí lá. Nossa, e a DJ Nath estourou um monte lá. Então, é desse daí, caralho. É, metadinho. Ó, diminui 14 minutos. Caramba, ainda oh, quer oh, exigir? Ainda show. Não, eu vou cobrar. Não, 80 não. 76. Não, 66. Vai. Fazer um show de quebradeira lá hoje, né, Cortez? E o show, como é que vai ser? Eu será que vai ser bom? Lógico. O cara comprou os alunos pra me estourar lá. Ah. É da hora. Vamos sair, não tem a sala de teste não, de bomba, vocês veem? Acho que tem tempo, eu vou com o teste, não, por favor. Poxa, eu ia botar fogo. Ia botar fogo em tudo. Você quer testar fogos numa casa de fogos? Vale, deixa eu pagar a mulher. Ó, o único dinheiro que eu trouxe aqui. Vamos ver se vai dar pra pagar, moço, ó. Esse é o velho irmão. É. Quem tá comprando? Ele só tem 14 reais. Ele só tem 14. Quem vai pagar é eu. Por isso que... Vai. R$1. Vai, fala assim, toma aqui então, né? Mais 14. Agora é 50, fala pra ela. Se sobrar, eu tenho que passar no Pix, né, mano? Roubar uma bombinha, vou roubar logo uma bombinha aqui. Deixa eu ver o que eu tô roubando. Caramba, caramba. Já viu? Como os pés do botão secreto. Polícia. Então, para aí que eu vou mandar o Pix pra mulher. Vai ficar restando com a Diego aqui pra me passar logo aqui pra mulher. Já fez o Pix? Poxa, caiu lá já. Eu saquei o dinheiro, é mais fácil. Eu saquei o dinheiro. Galera, nós já volta, nós já volta. Vou tacar fogo. Não, não pega nada não. Cadê o brinde? Você nem deu o brinde, né, moço? Cadê? Eu comprei ele já. Olha! Olha!
Vê se eu não sou bom de mira, se liga. Você meteu o peito na porta, mano. Para com isso. Qualquer coisa, ela deu um peito. Ai, meu peito. Olha, pegou na bunda. Aí ela tá doendo nas costas, mano. Encerrar o vídeo aqui. O que, que você achou do vídeo, Bumão? Eu odeio. Agora você tá fudido, que no carro só tem eu com a bolinha. É? Uhum. Sério? Caramba. Carambola, viu? Opa! Deu ruim. Não. Anão tá indo a bela agora, mano. Não, é sério. Para. Para. Por que você jogou em mim? Vou jogar no seu cabelo, vai pegar fogo no seu cabelo. Boa tarde. Tomou tiro. Peraí, desculpa. Tá tomando tiro? Oi, pode falar. Galera, esse é o vídeo, se inscreve no canal, deixa o like. Ô, moço, vai sujar o carro inteiro mesmo? Estralou. Isso, sim. Se inscreve no canal, deixa o like, comenta aí o que vocês achou, fechou? E é nóis, até o próximo vídeo.